Ó, pessoal, dica da Pantera 2 é abaixo de Rhodes aqui. Você vou colocar uma isca de predador aqui próximo e vou ficar rondando à noite. Ok, tá aí a Pantera. Desafio concluído. Sessão lotada. Deixe o like, compartilhe, se inscreve no canal. Isso ajuda muito no trabalho da gente. Valeu!